Oi, povo louco por Jesus, chegamos mais uma vez aqui no canal Mais Louco do YouTube para abençoar você diretamente do quartinho de oração, né? Querendo enriquecer o seu dia. Hoje eu quero falar sobre quem vai cuidar de quem não quer ter filhos. Vou repetir a pergunta: quem vai cuidar de quem não quer ter filhos? A vida, gente, foi criada por Deus de uma forma fantástica. Olha como Deus projetou a vida humana. Nas primeiras décadas de vida, os pais cuidam dos filhos. E nas últimas décadas de vida, os filhos cuidam dos pais. Acabou. Resolveu a vida, né? Os filhos é que levam os pais para fazer uma consulta, os filhos é que hospedam os pais quando eles fazem uma operação, os filhos muitas vezes trazem o pai e a mãe viúvo para morar junto com eles. É assim a vida. Isso é honrar pai e mãe. Agora, o que muita gente não entende, porque hoje virou febre não querer ter filho, por vários motivos. As pessoas dizem: ter filho é caro. Ah, é? Mas seu pai e sua mãe não pensou isso. Se tivesse pensado isso, você não estava aqui. Ah, ter filho é perigoso, ou muito perigoso. É? Se seu pai e sua mãe tivesse pensado isso, você não estava aqui. Ah, mas ter filho pode dar alguma coisa errada, meu filho, minha filha se perder. É? O seu pai e sua mãe não pensou isso. Dê para a próxima geração a chance que foi concedida a você. E você tem que fazer isso até por um motivo egoísta. Porque as pessoas pensam: eu não vou ter filho porque eu quero cuidar de mim, da minha carreira, e filho é coisa meio complicada. Ei, é o contrário. Quando você põe um filho no mundo, você mostra que você é egoísta. Sabe por quê? Porque você, na verdade, está cuidando da pessoa que amanhã vai cuidar de você. É assim a vida. É assim a vida. Ó, filho, eu já estou com 52 anos. Deu 45 anos de idade. Sabe o que as pessoas começam a reclamar? Nossa, essa casa está um maior silêncio. Eu já tenho filho que casou e foi embora de casa. Já estou vendo minha casa vazia. Eu já estou achando ruim. E eu ainda tenho filho solteiro dentro de casa. Ei, você não está entendendo? Você precisa ter filhos. Precisa gerar vidas que vão ser fantásticas no reino de Deus, que serão homens e mulheres melhores do que você. Você precisa cumprir o mandamento. A Bíblia diz, Deus falou: crescei e multiplicai. O mato cresce, o boi se multiplica, o passarinho se multiplica. Tudo na natureza obedece. O ser humano não quer. Agora, os muçulmanos estão obedecendo. Os muçulmanos têm 8 filhos em média por família. Sabe por que em 20 anos o islamismo vai passar o cristianismo como maior religião do mundo? Porque os cristãos não querem ter filhos. E sabe por que não quer ter filho? Porque não tem fé. Ei, ter filho é uma questão de fé. E também é uma questão de egoísmo, porque é colocar no mundo alguém que um dia vai cuidar de você. Faça isso. Pense isso, sonhe isso, e Deus te dando um casamento, tenha filhos, enche o mundo de louquinhos por Jesus, para a glória de Deus. Pai, eu abençoo essas vidas preciosas e eu te peço que o Senhor não deixe ninguém viver a vida sem sonhar com filhos. Filho é uma coisa muito linda. E eu louvo a Deus porque o Senhor enviou o teu filho para que a gente se tornasse teu filho também. Que a gente possa ter esse mesmo coração. Ajuda-nos, Pai, a ter fé, em nome de Jesus. Gostou do vídeo de hoje? Se gostou, me dá aquele likezão. Manda esse vídeo para quem você ama, né? Se inscreve no meu canal do YouTube. Passa na loja do Lucinho, adquira esse livro que eu acabei de escrever, Como se manter cristão na sala de aula e impactá-la. Tá vindo aí, né, o fevereiro, a aula vai voltar. Não deixe seus filhos, ninguém que está indo para o ensino médio ou para a faculdade sem ler esse livro. Ele é fundamental. Tem também Bíblias bacanas demais, como essa daqui, a Bíblia do Leão e do Cordeiro, que é uma Bíblia anote, né? Tem espaço na página para você fazer as suas anotações. Camisetas como essa, Jesus, da nossa nova coleção. E na loja do Lucinho, comprando acima de R$ 170, o frete é grátis para todo o Brasil. Por fim, quero convidar você e sua família a vir com a minha família para Israel. Iremos em setembro para Israel e para um cruzeiro pelas ilhas gregas. Iremos em outubro para Israel e Dubai. E iremos em março de 2025 para Turquia e Israel. Acesse agora o site viagemcomlucinho.com.br, veja lá o roteiro, as formas de pagamento, né, o parcelamento a perder de vista e comece a sonhar com essa viagem maravilhosa, que vai ser uma honra caminhar com você nesses dias.